Salve, rapaziada, vamos pra cima que temos tots novos. Deu uma trabalhinha, vocês notaram ali. E olha só, já temos um Icon aqui, mano. Um Iconzão brabo, diz ali, cara. Zagueirão, Icon adversário, 5 de perna ruim, dedicação alta na defesa. Ele joga de volante também e tem defesa e físico 92. Um baita de um zagueiro. Mas a verdade é o seguinte: como saíram os tots do campeonato holandês, vamos tentar pegar esses jogadores, tá? Inclusive, o Xavi Simons, aquele jogador que o pessoal falava que era eterna promessa, que era do Barcelona, foi pro PSG, agora tá no PSV, ele ganhou um tots, tá? Uma cartinha 93 de overall, meio campo ofensivo, se eu não me engano. Então, podemos considerar Xavi Simons um bom jogador e não mais uma eterna promessa, como o pessoal tava pegando o pé dele. Quem acompanhou o campeonato é... Até aqui fiquei nervoso. Aparece Kaká e Zidane aqui, mano. Por incrível que pareça, esse Zidane vai ficar de fora, mano. Ele tem 5/5. Ih, rapaz, peraí. Os dois têm 5/5. O Zidane tem uma cartinha 97 que tá aparecendo draft. Então eu vou deixar essa aqui de lado e vamos pegar o Kaká, tá? Torcendo pra que apareça o Zidane lá. Mas a parada que eu queria era o Xavi Simons. É meio campo ofensivo, 93 tots. Vamos ver se a gente tem sorte, é claro. O Gabriel Jesus também tots. Tô caçando o homem. Rapaz do céu, aqui vou de Isaaczinho. Essa cartinha do Isaac aqui é sacanagem de boa também, tá? Tem um ritmo interessante, uma condução interessante. Tudo bom, né? Tudo bom. Mas queremos Gabriel Jesus tots, mano. Será que não vai vir um homem? Será que tá tão difícil assim? Olha o Owen aqui, mano. Cartinha excelente do Owen. É um Icon Titan do Owen também. Cara, o nosso time, por enquanto, tá bom, hein? 3 Icons, sendo um, 2 aniversário e um aqui Titan. E o Isaac ali, que é excelente jogador. Bola pra frente. Continuamos aqui. Opa. Ah, esse aqui já... Esse aqui é tots, mas não é do campeonato francês, apesar de... Francês não, holandês. Mano, se eu falei francês antes, foi mal. Mas saiu os tots, tá? Do campeonato holandês. Eu tô confundindo tudo, eu acho. E esse Cooks aqui, eu já tirei ele antes. Ele saiu na seleção da temporada da comunidade, tá? Os tots da comunidade. Então, nesse caso, Vitinha? Vamos de Vitinha ou de Coke? Vamos de Vitinha. Mais um meio campo central, Goretzka, Barella. Olha só esse duelo gigante aqui, tá? Tem um Kimmich também, também tem um Henry Kahn. Cara, que duelo absurdo, mas o Barellinha tá um pouco na frente, hein? Ou não? Ih, rapaz do céu, vai ser tenso. Tá, esse aqui tem dedicação alta no ataque, média na defesa. O Barella tem alta, alta. Então o Barella me venceu aqui. O Barella perde na finalização, ganha no passe, ganha na condução, ganha na defesa e perde no físico. Dois excelentes jogadores, né? Fuma de Barella. Poderia vir agora um volante brabo. Um volante diferenciado. Não, Donier. Não, Donier. Não, Donier. Rolls. É isso mesmo. Mais um zagueirinho bom, então, pra fazer a alegria do povo brasileiro? Ah, não. Vou pegar aqui o Bonucci. Ó, pra fechar, o time tá ficando bom, né? Eu ia falar, me traz o Theo, mas não trouxe o Theo, não. Vou pegar o Gaia. E rapaz, aqui agora ficou meio ruim, né? A situação não ficou tão boa ali atrás, não. Deixa eu botar o Dalot aqui, que ele é confiável defensivamente. E agora no gol, né? Tem que voltar a aparecer jogador bom. Isso, Doni. Nossa senhora, Yashin. O senhor Yashin está de volta depois de muito tempo. Cara, 4 Icons já no time. E olha só, mano. Se a gente conseguir 3 jogadores aqui dessas posições, a gente vai ter um time muito apelão. Ah, um lateral direito também. Seria interessante um lateral direito melhor que o Dalot. Aquela cartinha dele ali, pelo menos. Vamos lá, goleiro reserva. Não precisava de goleiro bom, mas veio. Agora temos aqui, ó. O Donier me ouviu, rapaz. Tavernier. Que isso? Toma. Nossa senhora, mais um tots. Queria o Xavi Simons, né? Queria o Xavi Simons. Aí de sul, lateral esquerdo. Boa, tô precisando. Vou botar o Fran Garcia. Ou... Não, vou garantir. Vou confiar, na verdade, que vai vir mais um lateral esquerdo depois. Quer dizer, mais um zagueiro. Tá, preciso de um zagueiro ainda e um volante. Um zagueiro e um volante. Ó, aqui veio meio campo direito, meio campo central. Deixa eu botar aqui o Correa mesmo pro time. Doninho, um volante brabo, marcador, cara. Um cara ali pra, mano, pegar legal. Pera, esse Martinelli aqui é muito bom, velho. Esse Martinelli aqui, ele é muito bom. Não tem na tática, mas dá vontade de pegar ele mesmo assim, cara. Ou eu vou no Guendouzi e mato nossa volância, né? E aí, o que vocês fariam? Vou confiar no Guendouzi, hein? Poxa, mas que não tem a posição do Gabriel Martinelli mesmo. Dói deixar ele fora, mano. Dói muito. Bota ele aqui, ó. Pronto, melhoramos um pouquinho nossa volância. Agora é um zagueiro ali já pra fechar o time, basicamente. Roberto Firmino. Messi, essa cartinha do Messi aqui eu já peguei uma vez e foi bem, né? Tem o Roberto Firmino, tem o Lukaku. Vamos botar o Messizinho que vai sair do PSG, né? Inclusive a torcida do PSG lá xingando o Messi e tal. Enfim, o cara vai embora.
Opa, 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 opa. Pera, cheio de pontas aqui, mas temos mais um volante, cara. Douglas Luiz. Caramba, olha isso, velho. Eita, essa pena que não veio uma tática de ponta aí pra gente, né? Deixa eu botar o Douglas Luiz. Agora a gente faz um upgrade aqui, ó. Pronto. Douglas Luiz faz a volância. Preciso ainda de um zagueiro. Será que o Donier não vai mandar, cara? Ai, rapaz, mandou Benzema. Esse Benzema aqui é pra acabar discussões, né? É o Xarai também é bom de bola, né? E tem o Roberto Firmino ali que já ignorei, mas ele é bom demais. Cara, era um zagueirinho, gente. Precisava de um zagueirinho, vou ter que acabar com o Bonucci. Ah, mano. Poxa, é um zagueiro, Donnie. Para de mandar ponta. É um zagueirinho, pô. Um zagueirinho pra fechar lá junto com o Dzali. O Dzali vai ter que levar sozinho. Ai, não vai vir zagueiro. Não vai vir zagueiro, gente. Deixa eu ver se o Guendouzi faz a zaga numa dessa, né? Não faz não, pra meio campo central. Ah, mano, um zagueiro, Donnie. Um zagueiro, por favor, Donnie. Ah, pelo amor, Donnie. Que isso, Donnie? Poxa, vacilou com a gente agora, mano. Deixa eu ver se o Dalot faz a zaga. Posição secundária também não. Cara, vou ter que confiar no Bonucci. 54 de ritmo. Poderia ter pego o Bremer, mas peguei ele. É, o time ficou bom tirando o Bonucci, cara. Essa é a verdade, né? Enfim, vamos testar, né? Porque o time ficou muito bom. A gente não conseguiu nenhum totes do campeonato holandês, tá? O que apareceu era da seleção da comunidade, não do campeonato holandês. Então aí, ó, mais jogador pra ficar no radar. Além do Gabriel Jesus, que eu quero testar muito. Xavi Simons, beleza? Vamos jogar com esse time aqui. O treinador vai ser esse cara aqui, mano. Está o Howie. E aí vamos para o nosso resumão, tá? Cara, o time ficou muito da hora. Pena que não veio nenhum totes do campeonato holandês. E terminamos com o Bonucci no time titular. Mas de resto, o time tá muito bom. A gente vai pro jogo agora. O cara tá com uma zaga mais responsa, hein? Com Caio Ribeiro, como sempre, nos comentários. Mas aí o meu meio tá melhor que o dele. Expectativa é a melhor possível. Vamos lá, né? Tô esperando um grande jogo aqui, Caio. Tá lagando. É difícil prever qualquer coisa. Bora, Franga. Boa. Passe pro Bizarro. Boa. Boa. Ai, ai, ai. Ele botou o Roberto Carlos pra correr, mas aí, Roberto Carlos, Tavernier é um monstro, cara. Fora de casa, pra quem sabe calar esse estádio todo, quero ai, ai, olha o que que eu fiz, mano. Ainda bem que ele errou. Bora, bora, Zay. Vai passar lá, ó. Boa bola. Fran Garcia. Bate Fran Garcia, não, mano. Que gol perdido. Que gol perdido foi esse? Aqui, ó, Fran Garcia passou. Ué, mano, foi até ver se meu controle desligou. Ó, o Kaká, ah não, o goleiro tá pegando tudo. Cantei. Zaquezinho, quase. Foi jogada de novo. Kaká, dominou Kaká. Aí é caixa. Aí o Kaká não perdoa. 1-0. Boa. Boa jogada do Isaac. Bola no Kaká de novo, não deu. Eita, tá valendo tudo isso aí? Beleza, né? Ó o Oi. Ó o Oi, que isso, Oi? Que isso, Oi? Que isso? Dois. O Oi agora deu uma milhadinha de leve. De leve, de leve. Golaço. Boa bola. Boa jogada. Boa jogada. Varela recebe. Vitinha. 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 Ai, Vitinha. Merecia. Mais responsabilidade da boa bola do Kaká. Oi. Oi. Pegou. Mano, o goleiro dele tá catando muito, tá? Primeiro pau. Defesaço. Ó o Isaaczão lá no meio. Vai que voltar. Kaká. Kaká. Ai, deu ruim agora. Ele vem carregando. Boa jogada. Kaká, mais um na trave com gol contra. Ai! Salva, corta no último instante. Mano! Já era pra acabar o jogo, se liga. Já era pra ter acabado o primeiro tempo. Agora sim. Bom, a gente tá bem. Tá bem, é manter. Rapaziada, eu nem usei o Benzema ainda, tá? Vou até botar o Benzema agora, porque ele sempre merece entrar, né? O Isaac tá jogando bem. Tá jogando bem, mas vamos botar... Mano, peraí. Cara, cadê meu Benzema? Não acredito que ele ficou fora do banco. Eu tinha arrumado. Eu acho que tinha arrumado. Cadê meu Benzema? Mano, o que que deu aqui, velho? Não acredito, mano. Ok, ok. Beleza, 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 beleza. Donei, beleza. Boa jogada. Chute por cima. Ai, pedido. E a Xim pegou. A gente tava vacilando aqui, hein? Cacazinho. Esse Kaká aqui é brabo.
O Demarcus, caramba, o Demarcus tancou o Kaká na velocidade ali, hein? E recuperado o Demarcus. Kaká. De novo o Demarcus enchendo o saco do Kaká. Tá marcando bem. Boa bola. Linda enviada de Kaká. Bola. Ah, não, Kaká. Manda essa bola mais pra cima no drible. Olha o Gullit, boa de novo. Vou fazer mais um golzinho pra ficar mais tranquilo. Ai! Dividiu! Penalti marcado! Mano, levantei! Mas levantei bonito o jogador dele. O problema é que meu time tá jogando mal o segundo tempo, cara. Meu time não tá bem. Nossa senhora, que foi isso? Roberto Carlos bateu um tiro de meta, mano. Kaká. Kaká escapou. Ah não, mano, o passe era fácil, mano. Mano, você manda o passe, era fácil. Ele passa apertado pro goleiro pegar. Parece que o jogo nerfa o passe às vezes, na moral. Você mira, você acha que o passe vai dar certo. O passe fácil não dá certo. Olha só, bola pelo alto. Ó, não dominou a bola. Esse jogo às vezes irrita a gente. Fazer o último golzinho pra fechar com chave de ouro, então. Bonucci aqui não dá, né? Dominou errada a bola de novo, cara. Meu Deus do céu. Meu time no segundo tempo não quis jogar. Tipo, eu tentando fazer as coisas, parece que o time fez de tudo pra não jogar. Mas vencemos. Tá, vencemos. O time ficou bom também, né? A nossa zaga tinha um Bonucci, mas no geral o time ficou bom e conseguimos vencer. Agora a parada é o seguinte, hein? Caçar a chave Simmons, a eterna promessa, que não é mais a eterna promessa, né? Porque se ele ganhou o Tottenham, ele fez uma boa temporada, então podemos considerar ele um jogador já, né? Não uma, realmente uma promessa. É isso, vocês entenderam? Comenta aí se vocês já conseguiram chave Simmons. Tamo junto e até o próximo vídeo.